Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o Dragon te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Gol Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibeblackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. A sorte que essa spot é tudo da história, velho. É, eu tenho um pote aqui pra gente subir e pegar lá, se vocês quiserem. Esse bagulho das potes da história dá uma ajuda. Estamos no buraco aqui. No safe? É. Quer dizer, eu tô aqui, mas não tá aqui não. Pegar... Meu Deus. Tira! Ah, mano, tá de brincadeira, viado. Esse é o tal do Mula. Ai, tem que botar Sil, pera. Vai, pronto, estou preparado, vai. Ai, ai, não deu. Por que você não avisou antes? Que isso? Morreu? Eu morri! Que bot é esse, cara? Que é isso? Vai tomar no cu esse lixo. Caralho, o maluco é brabo. Porra! You may live or it may kill you. Hold on, let's go back and see my body. Lol, look at the pool of blood. Bora, já puxei a 3, deixa eu ver onde é que... Aham, a 3 tá puxada. Agora vamos pra 4. Nossa, ai, desce dadinho. Nossa, tomei diagonal. Pera aí. Ai, tomei paralise na diagonal. É louco, velho. Foi muito bala, velho. Ficou, porra. Véi, como isso, mano? Não sei. Por favor, mano. Tamo junto, Di, meu amor. O Cotão te ama, neném. Obrigado, véi. Desculpa, pacote que eu queria ver é o buffet. Wow! Holy shit, man! What the... Finalmente! Porra! Yeah! Yes! Holy crap, shit, 1000! The page right around, baby! Oh, yes! Acordou até defunto agora. Oh, yes! Let's go, baby! Porra! Chulepe! Mano, você tem noção o tanto de Chosen que eu matei? Foram 1217. Chosen! Porra! Tudo isso? Pra esse drop, irmão. Eu tenho que exalar energia nesse momento, irmão. Yes! Chegar na escola shapeado! Não vai entender nada. Ai! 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 Dropei! Porra! Vamos! Let's go, baby! Yes! Yes! 1,000 on helmets, baby! 1.5 house down for Rachel! Chosen deaths! Oh, yes! Eu não entendi o que ele falou. E outra coisa que eu comprei. Usa colher pra comer e pra bater um salto também na hora. Olha esse travesseiro, irmão. Mano, os meus travesseiros eu uso desde a época de faculdade, os mesmos travesseiros. Mano, eu comprei esse travesseiro aqui, velho. Nossa, irmão. Pensa no travesseiro, velho. Nossa. Gostoso, tá? Onde fica essa loja que aceita gostoso. Travesseiro, R$130. Deu 900 Tibia Coins. Do casa. Nossa. Ai, cara, é muito gostoso, mano. Dormi relaxado hoje, tá? Travesseiro top, irmão. Nossa, gostoso, tá? Mano, ele volta insta. Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante pra ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.